Galerinha, continuação aí, Black Frag, vamos junto. Nossa, essa última fase foi o aço, mano. Ganhamos um monte. O capitão está no leme. Soltai, pegai o vento. Vamos recolher primeiro. Mestras soltas, vamos! Recolher essa carga que ficou da última batalha. Fogo! Bora, galhetas! Fogo! Fogo! Estou atirando! Fogo! Fogo! Caraca, velho, que mole, mano. Olha, meu boneco bugou, mano. É tiro de bazuca, fi. Bazuca, isso aí? Canhão. Soltar todas e ajustar para o vento. Navegamos o vento com tudo que temos. Caraca, vou pegar aquele navio lá, mano. Um açúcar. Arriar todas menos mestras. Proa, içar todas menos as principais. A bombardo, senhor. Sobreviventes de naufrágio aqui, senhor. Fogo! Dá a ordem, senhor. Fogo! Controle ele, senhor, ou nos partirão. Fogo! Eles estão escondidos. Fogo! Ao teu sinal, capitão. Fogo! Fogo! Ele é vulnerável ali, capitão. Fogo! Fogo! Ah, senhor, um bom disparo deixaria coxa. Fogo! Concentra-te na atividade iminente, senhor. Fogo! Eles estão expostos. Dispara, senhor. Fogo! Levamos um tiro, capitão. Fogo! Ele é vulnerável ali, capitão. Fogo! Fogo! Ei, capitão, um disparo certeiro ali. Fogo! Fogo! Caíram-nos aqui, senhor, mas ainda resistimos. Fogo! Canhão pronto! Fogo! Subir aos mastros, arriar velas! Dá a ordem, senhor! Segurar e ajustar! Fogo! Fogo! Pronto para latir, fogo! Ele é vulnerável ali, capitão! Fogo! Pronto para atirar, senhor! Lá, senhor, um bom disparo deixaria coxo! Fogo! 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 Puxai os barulhos! É grande na vida dos caras, mano.
Caraca, são foda, mano. Porra, vencemos. Limpar tudo. Tudo que não estiver pregado eu quero pra mim. O cara lá em cima? Deixa ele comigo. Aham, da resistência. Olha lá, ó. Nossa. É do Mac, parceiro. E assim eu vou fechando aqui, galerinha. É, meu irmão. Tomamos, filhão. Tudo nosso. Galerinha, fechando por aqui. Muito obrigado. Deixa aquele like aí, deixa os comentários, mano. Essa foi foda, filhão. Essa foi épica, parceiro. Ai, tô gostando muito desse jogo, mano.